Salve pessoal, eu sou o Marbuk. Estamos aqui hoje, segunda-feira, cara, região central de Campo Grande, na Orla Morena, ó. Essa avenida aqui a gente passou aqui no centro para ver como que tá, região central. Fazer um vídeo para vocês aí, porque tem muita gente que ainda tá questionando sobre energia elétrica, cara, que não chegou energia ainda, tem gente sem água, sem luz, não voltou ainda, muitas árvores caídas ainda, e a gente achou uma aqui na região central, próximo à Orla Morena. A gente vai dar uma filmada para vocês aí, os moradores estão ali retirando ainda coisas que caiu da árvore, né, nos escombros dentro da casa. Vamos dar uma ida ali, atravessar a rua aqui para ver como que tá a situação aqui nessa avenida. Olha aí, galera, como vocês podem ver, uma árvore grande, não é uma árvore pequena. Segundo o morador ali que está fazendo a retirada dos escombros ainda, que caiu muita coisa, quebrou o portão dele. Ele está indignado que ainda não teve nenhuma ajuda. E a gente está aqui fazendo essa matéria para solidarizar quem puder estar ajudando aqui o senhor. Que a árvore está atravessada, cara, e não apareceu ajuda ainda. Ele está tirando com as mãos, com o colega dele, próprias mãos. E vamos aqui mais próximo para a gente ver aqui, ó, o tamanho da árvore, cara. Vamos ver ali como que ficou a situação da árvore aqui no canteiro central dessa avenida. A imagem está escura, mas a via ainda está obstruída. Ainda tem um cone aqui. E os carros estão passando apenas por uma mão. Aconselho a você que está vindo na avenida aqui evitar de passar por aqui, né? Pois essa via está obstruída. Galera, para vocês verem que não é brincadeira, olha eu aqui, olha o tamanho da raiz, cara. Olha lá, ó, quase não passa na imagem o tamanho dessa raiz, o tamanho dessa árvore. O cara tirando ele, o amigo dele, no braço, cara. No braço, não é fácil não, velho. E é a realidade de muitos, não é só ele que está nessa situação não. É a realidade de muitos que tá passando por isso aí, tendo que tirar no braço, cara, com as próprias mãos. E é isso aí, não tá fácil, cara. A gente tá cobrindo aqui para mostrar. Quem puder ajudar, estiver passando por aqui, ó, é próximo à Orla Morena. Você vai ver uma avenida aqui de duas mãos. Se puder dar uma mão para ele aqui, beleza? Vamos lá. Dois carros. E tem mais um lá. Ele teve que afastar e olha só como que tá o portão da casa dele, ó. Como que ele faz para sair, para ir trabalhar? E a prefeitura até agora não deu as caras aqui. As árvores foram impedidas de tirar, porque já foi feito o pedido para a retirada das árvores, porém não foi solicitado, né, a permissão. E olha aí o prejuízo que o Humberto teve. E é isso aí, galera, a gente tá mostrando aqui, ó, a realidade. A gente não tá exagerando não. Olha o tamanho dessa árvore, que segundo ele, ela já balangava, já ameaçava cair. E aí caiu as três de uma vez, olha só. Então é isso aí, galera, o vídeo de hoje. Quem puder ajudar o rapaz aqui, a gente tá próximo à Avenida Júlio de Castilho. Quem pegar a Avenida Júlio de Castilho é a próxima avenida, ela é de duas mãos. O rapaz tá tirando tudo com a mão sozinho, cara. Quem puder passar ali, dá uma ajuda. Ele disse que ontem um rapaz passou com a motosserra e ajudou ele ali. E agora tá o amigo dele, saiu do trampo, foi lá ajudar. Até agora, nenhuma autoridade apareceu ali para se manifestar, para poder dar uma ajuda. E a gente tá aqui fazendo a matéria. Se você é aqui de Campo Grande, tá sem luz, tá sem água, tem uma árvore que caiu aí também, precisa de ajuda, manda pra gente. Vou deixar aqui embaixo o nosso Instagram. Entre em contato aí, manda aí, a gente vai lá e faz uma matéria também, falou? Eu sou o Marbuk, é nóis, galera, se inscreve no canal, deixa seu comentário aí, falou? É nóis! Thank you.